semana tem uma. Boas, pessoal, já estamos aqui então no Ethereum Porto, com vários projetos representados, Layer X, com Takei, ID Pro. Temos aqui o nosso primeiro ponto, Ecosystem Support Program da Ethereum Foundation, Gnosis Chain, Cisno, Polka Markets, Darkness, Chainlink. Muito obrigada, Vinícius. Pois é, tudo em inglês. O nosso próximo orador é Paulo Fonseca, da Sand Labs, uma ferramenta para facilitar a governança em DAOs. O Paulo, além de ser uma pessoa fixe, como vocês vão ver já de seguida, é um designer com mais de 12 anos de experiência a criar produtos digitais e desde 2016 que tinha contribuir ativamente para várias DAOs e criando outras. Criou a RMDAO, uma DAO focada em pesquisa e desenvolvimento, que tentava pesquisar então esse tema da governança em DAOs. Ultimamente, portanto, tem-se focado no projeto. Ou plataforma de governo, somos nós próprios. De maneira criptograficamente comprovada pela blockchain. E esta série do Web3, basicamente as pessoas é que criam, as pessoas é que são donas, as pessoas é que têm os lucros do que fazem. E isto inclui um monte de tecnologias e jargão e palavras complicadas. Começa com blockchain, proof of work, cryptocurrency, Bitcoin, Ethereum, Preforce, Smart Contracts, depois, DeFi, NFTs, DAOs, é tipo assim o último jargão. E ninguém sabe como é seguir, mas está a vir outro. E nós hoje vamos falar só um bocadinho mais sobre DAOs, sobre o que isto é, ok? Portanto, o contexto é dentro do Web3, esta coisa chamada DAOs, que é talvez que vamos falar um bocadinho hoje. Por isso, início, DAO, né? O que é que isto é? O que é que isto quer dizer? É uma Decentralized Autonomous Organization. Parece um nome complicado para dizer em português, nem sei como diz. Organização Autónoma e Descentralizada. Autónoma aqui no sentido de automática ou não de ter agência, ou também de ter agência própria. Hoje em dia, a maior parte das DAOs que existem são a parte da organização. Mas às vezes quando penso assim, ah, é só fazer isso, ah, a tecnologia é diferente, ou ah, se queres se calhar um melhor emprego, aprendes a desenvolver sites, a desenvolver aplicações e já está. Quando pensamos que há um espaço muito grande, não é só ter força de vontade, não é só querer. Às vezes as pessoas precisam de ambientes e mecanismos para que se sintam não só motivadas, mas também que tenham recursos financeiros, que tenham tempo e que possam aprender mais dessa tecnologia. E foi daí que surgiu, no caso, a ideia e depois de perceber, pronto, estando nessa indústria, que muita coisa acontece, que todos os dias há aplicações diferentes, todos os dias há novas comunidades e que também, pronto, na altura que do meu onboarding, tinha muito dinheiro envolvido também, eu comecei a pensar, ok, como é que podemos usar esse poder? Como é que podemos usar não só essas resources, mas também este tipo de, esta vontade de fazer algo novo, fazer algo diferente, para beneficiar comunidades, para beneficiar países que talvez tenham problemas mais urgentes a resolver. Temos uma plataforma diferente. Porque eu, quando estou no grande continente e quero procurar uma coisa na internet, eu vou a Chrome, na ilha vou a Brave. De um lado ouço música no Spotify, do outro no Olives. De um lado pago com PayPal, do outro com MetaMask.
De um lado guardo os ficheiros em Dropbox, no outro em Filecoin. Então, tudo isto junto dá um enormíssimo problema de comunicação. Como se isso não bastasse, temos depois um problema de engagement. No eixo do X tem o valor do projeto, no eixo do Y tem o reach em social media. A escala é logarítmica. Um projeto que tem um valor de US$1 bilhão na pequena ilha Web3 tem às vezes 10, 15, 20 mil seguidores. Eu vejo CEOs a falar no YouTube com 200 visualizações nos vídeos. Um projeto destes no grande continente Web2 tem sempre reach de 10, 20, 30 milhões. E isto faz a diferença? Claro que faz. Estamos a falar de um fator de compressão de cerca de 1000 vezes. Isto faz toda a diferença na adoção. E, consequentemente, na confiança. Porque este é um problema de confiança. Mass media está cheio de informação sobre fraude, sobre scam, sobre roubos, sobre esquemas Ponzi. Estas quatro notícias é uma de Hong Kong, uma do Egito, uma do FBI e uma de um scam de quase US$1 milhão. E são todas da semana passada. Fui ao Google, escrevi crypto, carreguei em news e foi isto que deu. E depois, imaginem que é no meio disto tudo, eu querer mesmo ter bitcoins e ter que criar uma wallet e ter que escrever num papel 12 palavras-chave. E se perder o papel, perco o dinheiro, porque não há a pergunta mistério, não há a cor preferida e não há uma recuperação por e-mail. In 1853, the first Portuguese stamp was created as a prepaid method to charge the mail service on outgoing correspondence. Dom Fernando II chooses the outline of Queen Dona Maria II, his wife, and explains his vision to Roger Fred by letter. Since then, several artists have drawn our history through new stamps and brought innovation to their time. In the last century, the art direction of Jean-Martinho Barata marked the 50s and the 60s. Architect Pedro Martins Barata, his son, succeeds him and receives the first design award for a Portuguese stamp. From 1978, Luís Durão ensured the stamp's passage to the modern era, adding new international prizes and innovation, including the first stamp made of cork. From 2011 to date, the art direction of Francisco Galamba has maintained the pioneering spirit, launching the first silk stamp and reinforcing the international recognition with new awards worldwide. In 2023, paying homage to the past but with an eye on the future, CTT launches the first Portuguese crypto stamp. Innovation is tradition. The first Portuguese crypto stamp. It's collectible, it's an NFT, it's from CTT. Collect future. Muito obrigado a todos. Quem diria que algum dia o Art Fork Café iria estar presente aqui no Art Club do Porto, a assistir à conferência Ethereum Porto, mas cá estamos. Um evento muito bem organizado. Como podem ver, muita gente, e é um prazer estar aqui a presenciar este momento. Como vem, a casa está cheia, muita gente, hoje, primeiro dia. Muitos criptoentusiastas aqui presentes, de todos os lados, de vários locais,
várias línguas. Muito bem organizado. Aqui temos a sala de conferências. É hora do almoço. Já não há muita gente presente, mas nas últimas sessões tem estado bastante completo o espaço. Vamos à zona do restaurante. A fome já começa a apertar. E aqui temos a parte envolvente do evento, o Palácio da Bolsa, no Porto. A zona da Ribeira, ali mais ao fundo. Um espaço espetacular, como podem ver. Cheio de história. Alright, so let's talk for the afternoon. Thank you guys for staying. First of all, I'd like to thank the organizers of eForto for setting this up. So far, it's been a really wonderful experience meeting a lot of interesting people in a field that is not really my field. So, as presented, my name is Diogo Vaz. I'm currently working for the Ministry of Science and Technology and Higher Education in Portugal. But before that, I was actually a scientific researcher working in the fields of physics and materials. So, today I'll come to you not only as a member of the ministry, but also as somebody who had a lot of experience and first-hand experience in the world of trad science, or traditional science. So, basically by having some experience in the world of science, some experience in the world of Web3, more at a personal level, and also some experience in the world of policy more recently, I would like to give you my takes and some ideas on how we can essentially transition from trad science to DSci. For those of you who don't know, DSci is short for decentralized science, and it's essentially a new movement that has appeared in recent years that aims to build a new scientific infrastructure based on the Web3 stack. Publishing, right? And they also have to spend quite a lot of money on equipment, maintaining that equipment, paying the salaries of all these people, and normally going on conferences to get a little bit to know what other people in the field are doing. Now, from my personal experience, I can tell you that this system, it kind of works, okay? But if you go on any of these points and you ask people within it if the system is perfect, they will tell you that not by a very long shot, okay? There's definitely a lot of things that can be massively improved. And one thing that has attracted a lot of attention and a lot of discussion within the last couple of years has been surrounding the publication system, okay? So here, as you can see, the journals have a lot of arrows going in, but not so many arrows going out. And this has raised some questions whether the system is even balanced or fair, right? On top of that, labs have to pay, you know, obscene fees to access the subscriptions. They also have to pay a lot of money just to publish the data, normally in open access. So there's clearly a lot of vectors where things can be improved. View calls when technology gets ahead of society. Even though the article was not really related with science per se, I think it brought up some very interesting questions. Okay? So the author wrote something like this: tech-forward entrepreneurs may want to believe that their only job is to make tools, but not guiding policymakers and the public. But my question to you is, who else is going to guide the policymakers and the public if not the people that make the tools, right? They are the ones that have these wonderful and very ambitious ideas in their heads, and they are the only ones that can actually go to the policymakers and the people in general and explain to them and tell them how these tools can improve the current society. So if there's one message that I would like to leave for my talk, is essentially to call out the DSci community, but more generally the whole crypto ecosystem, to try to
talk a little bit more with the legacy institutions, in the scientific case, the researchers, the people that work within the traditional institutions, the policymakers, the funding institutions, everybody, so that we can essentially co-create the social and institutional fabric that will support our growth. So that's all. Thank you very much.